Bom dia, meus amigos queridos do canal do Cícero Ferreira. Estou eu e a minha esposa agora nos deslocando para a cidade de Carapicuíba, onde nós vamos. Como é que eu vou agora achar a palavra correta? Onde nós vamos socorrer, onde nós vamos estender nossas mãos, onde nós vamos ajudar, enfim. Eu, a Madalena e mais uma equipe que eu chamo de colaboradores, são pessoas queridas. Nós temos vários, temos até mesmo nos Estados Unidos, que estão nos ajudando a ajudar pessoas. E nós vamos até a casa de uma pessoa muito querida. Inclusive, ela é uma youtuber, está passando por momentos delicados. Seu nome, Yara Souza. Depois vocês conferem lá. Nós vamos sair daqui. Estamos saindo já da cidade de Limeira. Vamos até a cidade onde ela mora, que é Carapicuíba. Agora são 7 horas e 23 no relógio do nosso carro, para levar para ela alguns itens que ela está necessitando. E eu sempre pensei e vou continuar pensando. Há mais de 10 anos que eu e minha esposa fazemos isso. Mais precisamente com roupas, calçados. Dessa vez já estamos diversificando. Estamos levando outros itens que antes nós nunca tínhamos levado. Apesar que nós já ajudamos pessoas também com isso. E de antemão quero agradecer a todos os que estenderam suas mãos para nós. Eles não querem, alguns não querem que seja citado o nome. Eu respeitarei, mas quero dizer o seguinte: que Deus há de abençoar a cada um, a cada pessoa que carinhosamente tem estado conosco nessa luta. Deus colocou em nossa vida agora mais um casal que mora na cidade de Rio Claro. Eles também já se manifestaram no desejo de nos ajudar com artigos que pessoas necessitam, que normalmente nas roças e em alguns lugares são roupas, mas dessa vez nós estamos levando mais do que isso. Deus abençoe vocês. Agora nós vamos seguir nossa viagem com a proteção de Deus, dos seus anjos, para que tudo comece bem e acabe bem. Agora eu e Madalena estamos trafegando pela rodovia Anhanguera. É uma rodovia que eu conheço há muitos anos, mas eu não gosto de pilotar nela. Eu uso essa pista aqui para ir para São Paulo, geralmente contra a minha vontade, pessoal. Eu não gosto dela. Em todo caso, eu vou por ela porque é um caminho que eu vou fazer, por assim dizer, mais curto, mais tranquilo. Então, estamos nela agora, trafegando em direção a São Paulo. Vou colocando aos pouquinhos para vocês. Não reparem que eu estou fazendo isso em takes, que é para eu poder economizar a bateria, tá bom? Olá, meus amados, mais uma vez estamos aqui. Agora estamos na Bandeirantes, na região de Campinas. Para quem vai para Viracopos, Indaiatuba, Salto, Sorocaba, estamos aqui agora. Estamos indo felizes, estamos indo realmente com o coração cheio de gratidão, porque eu até chego a dizer que vocês estão comigo. Cada inscrito, cada pessoa que vem aqui e visualiza nosso canal, vocês estão comigo, com a Madalena e com os nossos queridos nessa luta. Gravando para que vocês possam ver que nós estamos indo ali com a ajuda de Deus, primeiramente, e de vocês que têm nos ajudado. Um dos motivos que nós estamos gravando, gente, eu vou falar para vocês. Teve pessoas que chegou ao cúmulo de falar que aquilo que eu e Madalena angaria é para a gente vender, fazer dinheiro. Mas só que a gente não esquenta a cabeça, porque nem Jesus escapou dessa desgraça chamada Judas Iscariotes. E tem muitos filhos dessa praga na terra, entendeu? E nós, então, que somos diferentes, nós queremos prestar aqui
um esclarecimento, seria a palavra certa, para que vocês possam ver que o que nós vamos fazer realmente não é para vender nada, mas para tão somente levar ternura, carinho aos corações dessas pessoas, ok? Um abraço a todos. Olá, meus amados, queridos amigos. Chegamos em Carapicuíba. Estamos agora indo para o endereço da nossa querida amiga e sua família. Quando eu era criança, isso foi um dia desse, né? Eu conhecia bem Carapicuíba, porque eu morava no bairro da Saúde de São Paulo e eu vinha muito para cá. Então eu conheci Carapicuíba quando as ruas ainda tudo terra, quando a gente encontrava lugares para morar, facilitava os pagamentos, né? Praticamente aqueles barrancos, gente, não era fácil não, hein? Hoje Carapicuíba é uma cidade muito grande, povo muito trabalhador e até mesmo dizem que aqui chama-se cidade dormitório, porque a maior parte trabalha para a região de São Paulo, São Bernardo do Campo, por aí vai. De qualquer maneira, estamos chegando, daqui a pouco estaremos na casa da nossa querida Yara e vai ser muito bom para todos nós, ok? Um abraço e vamos até lá. Nós estamos nos aproximando da casa dela, subindo uma rua aqui. Ele estava falando para a Madalena, ou melhor, a Madalena falando para mim, né, que a gente está acostumado com sítio, com fazenda, cidade do interior. A gente estranha quando está numa cidade do porte de São Paulo, né, onde tem Carapicuíba, Osasco. A gente estranha, muita gente, muitos carros. São pessoas que vivem aqui, tem o seu dia a dia aqui, não é fácil, nós sabemos que não é fácil. Mas para morar aqui hoje, eu creio que eu já não moraria mais. Penso eu que não moraria mais. Nem eu. Obrigado. Agradecer as pessoas que são educadas, que deixam a gente passar, porque aqui um tem que ajudar o outro. Se a gente quiser vencer na cidade grande, é desse jeito. É um estendendo a mão pro outro, porque não é fácil não. Estamos quase chegando, falta poucos quarteirões. Bom, pessoal, estamos agora descendo uma rua. Aqui no meu GPS diz que eu tenho que descer essa rua. Ali embaixo vou virar para a esquerda e já estamos chegando na casa dela. Umas ruas estreitas, né, Fê? Olha, parece que nem passa os dois carros aqui. Normal, bem. Aqui é normal. Isso aí eu já até acostumei já. Me dá aflição. Bom, vamos virar essa rua aqui à esquerda. Estamos já virando. À direita já estamos chegando na rua onde ela mora. Eu espero que eu tenha um lugarzinho para poder parar o carro, porque esse carro é grande. Se não tiver um lugarzinho aí, complica um pouco. Aqui é uma igreja evangélica, Amor Sublime. Cadê o número 33? Meu Deus, é tão difícil você não encontrar o número, hein? Bem, eu preciso pegar... 221 ali, Cícero. Vou pegar o endereço dela aqui. Onde tá? Tá ali no celular. É 33 mesmo. É 33 mesmo. 221. Então é desse lado, deve ser lá pra cima. É pra trás, né? Pra trás? 224, então é pra cima. Tá crescendo pra lá? Não, mãe. Deixa eu descer um pouquinho. 324. Tem que saber, tem que ver a numeração pro lado de lá, deixa eu ver qual que é. Porque aqui os números são. Ué, não era pra ser só ímpar do lado de lá? Tem um número. A 1607, né? Tem que entender que nós estamos numa região em que não é igual a nossa região. Ó, ali já é 25. Aonde? Aqui, ó. Aí já é 25, lá é 27. Mas vamos devagarzinho porque.
Cidade, esse número aqui? Cidade grande. É? Não é fácil, tem que passar por lá de carro. 32. 32A. Deve ser. 32. Deve ser 34. 321. 328. Eu vou ter que ligar para ela para. Bom, meus amados amigos, nós acabamos de ser encontrado pelo esposo da Yara, na verdade, né? Aqui, ó. Estamos esperando aqui a Yara, vai descer? Interessante, eu estava tomando informação aqui para baixo, ele acabou me conhecendo. A Madalena até brincou, você vai ter que começar a andar direitinho, porque você já está sendo bem conhecido. Então nós conseguimos se localizar, pela graça de Deus, o endereço, mas não achávamos o número. Aí foi quando o esposo dela, vindo do trabalho, acabou me encontrando. Então aqui estou eu vou pegar agora a câmera, tá bom? Aqui está a Madalena. Ali está o marido da Yara. E lá está a Yara. E aí, dona Madalena, tudo bom? Bem? Prazer, Yara. E aí, Cícero? Tudo bem, Yara? Bom. Como é que tem passado você? E essa criança? Nós chegamos hoje, era 3 horas da manhã. É, pelo que eu vi... Não, por causa dele. É? Não passou bem no caso? Hérnia. Ai. Aí eu fui levar ele, nós chegamos 3 horas da manhã. Vamos entrar? Não dormiu quase nada. Ah, não, eu falei, eu vou fazer café. Tô até agora, Cícero, enrolando pra fazer o café. Eu fui lavar a louça, né? Bom, pessoal, aqui está a nossa querida Yara Souza. Vocês já conhecem ela do canal dela. E agora, pela primeira vez, eu e Madalena estamos encontrando um youtuber. Mundo pequeno, hein? É, um youtuber. Nós já encontramos... Não, pela primeira vez não, tem o Kaique, né? É, mas o Kaique é de dentro de casa, né, Ben? Eu quero conhecer o Kaique. É, o Kaique é de dentro de casa. Quero. Olá, Kaique. A Yara tá dizendo aqui ao vivo que ela quer conhecer você. Mas quem que não quer conhecer você e tua família, né? Não, eu não sei porquê, então eu quero conhecer ele. Então nós vamos agora entrar na casa dela, conversar um pouco e depois a gente continua, tá bom? Então nós vamos tomar um café. Vamos lá. Vamos entrar, gente, vamos? Entra, Madalena. Olá, queridos do canal do Cícero Ferreira. Graças a Deus nós chegamos bem na casa da Yara. O esposo dela me conheceu na rua, estava pedindo informação num lugar lá com dois senhores, ele parou o carro. Aí fez psiu, aí eu olhei e falou assim, você? Falei, bom, não conheço, mas vamos ver, né? No fim, era o esposo da Yara, gente. Então, nada é por acaso. Então, eu estou agora focando o que nós trouxemos para ela. Depois nós vamos fazer a entrega. É só para vocês verem. Mostra ela aqui. Que está aqui o carro carregado. Agora, aqui está a nossa querida Yara, que vocês já conhecem. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu não sei a hora que vai ver o vídeo. Eu quero agradecer ao Cícero, né, que saiu da casa dele para vir até a minha casa para trazer, né? Eu não sei os nomes, quem ajudou, né, Cícero? É, são várias pessoas. São várias pessoas, então eu não posso falar um nome que a gente vai esquecer, mas eu quero agradecer a todos vocês. Né? Yara, isso é normal que eu vou falar para você, é normal, então não se espante. Mas teve gente que falou para mim assim, Cícero, você tem coragem de sair com um carro carregado num lugar que você não conhece. Será que essa mulher existe? Será que isso é real? Será que você não vai tomar um golpe? Eu disse assim, é o seguinte... Mas acontece assim, vocês têm medo, e talvez, Yara, pelas pessoas terem medo, é que as pessoas muitas vezes não saem de sua casa para socorrer alguém. Verdade. Então eu estou fazendo essa pequena observação. Para quem fez a pergunta, aqui está a resposta. A Yara em carne e osso. Carne e osso. É. Barrigura. Grávida ali, que eu falei para vocês a respeito dessa barriguinha. Que Deus vai abençoar, que tudo vai correr bem para ela. Então nós chegamos bem. E nós vamos agora adentrar a casa dela. Mas antes disso, a Yara vai no corredor ali. Que eu quero que ela
fale para nós como que foi que ela nos conheceu. Bem interessante. Então vou falar, pessoal. Essa cara minha gorda vai aparecer, essa cara toda inchada aí, né, Cícero? Não tem problema nenhum. Então, pessoal, eu vou falar para vocês como que eu conheci o canal do Cícero Ferreira. Na verdade, eu não coloquei Cícero Ferreira. Então, todos os domingos, minha família sempre gostou. Eu sempre falei para vocês, Cícero, não vejo vocês, nenhum youtuber pelo celular. Então, meu filho, ele comprou um aparelho de videogame e a gente tem aquela televisão antiga. E aí eu falei assim, vamos colocar a vida na roça. Aí comecei a colocar a vida na roça. Aí apareceu Cícero Ferreira. Aí eu cliquei lá e vi a Madalena, né? Tinha uns pés de fruta. Não sei se era manga que ela tava comendo. E ela tava com essa menininha que eu tô falando pra ela. E dali eu comecei a me interessar, né, dela. Mas é a cara dela. Você falar que é filha, todo mundo vai gritar. É a Lívia. E ali eu comecei a me interessar, pessoal, pelo vídeo, Vida na Roça. Porque eu sempre falei pro Cícero, não sei se ele passou pra Madalena, mas é um canal que toda a família pode assistir, um vídeo que toda a família pode assistir, né? Graças que é o vídeo, a Deus. É o vídeo que eu, se eu puder, eu falei pro Cícero. Cícero, eu já rodei aqueles vídeos seu todinho naquele. Você vai subir na minha casa, vocês vão ver. Então eu conheci o Cícero. E daí eu inventei de ser youtuber também, pessoal. Eu tinha um canal, mas eu nunca liguei. Porque eu fazia biscuit, eu também falei isso nas lives também. E eu comecei a postar o que eu fazia ali. E aí eu comecei a me interessar também pra gravar os vídeos. E ali eu me conheci o Cícero. Eu comentei ele no vídeo dele, porque eu adorava assistir os vídeos dele. Não só dele, tem outros youtubers também que eu gosto, de Vida na Roça. E ali a gente passou a se conhecer. E aí o Cícero conheceu a minha história, né? Eu tenho que agradecer ele, a Madalena. E eu falava assim, um dia eu vou conhecer essa Madalena aí. Fala meu marido falava assim, ó, Yara, você só... Falei, eu vou conhecer o Cícero. Aí o meu marido falou assim, eles parecem gente boa. Eu falei, não, eles são... Porque são vídeos pra família assistir, né, Cícero? É. É pra família assistir. E aí a gente começou a ter contato. Cícero apareceu nas minhas lives. Eu comecei a aparecer nas lives dele, mandava abraço pra Madalena. E ali, pessoal, eu também fiz um vídeo no meu canal falando que eu não sabia, pessoal. Eu não sabia que eu estava grávida. E o pessoal já conhecia minha história com o Gustavo. E aí a gente passou a ter contato. E quando eu engravidei, eu contei minha história pro Cícero. Cícero falou, a gente vai dar um jeito. Eu conheço uma pessoa, foi onde a Dona Maria entrou em contato comigo. E o Cícero falou, Yara, você vai ganhar esse bercinho. Porque o berço, pessoal, ou eu comprava o berço, ou eu comprava o medicamento do Gustavo. Né? Quem já me conhece sabe a minha história. E o Cícero falou, não, a gente vai dar um jeito aí. E foi nisso de dar um jeito. E sempre tem, eu sempre falo, pessoal, que tem sempre a hora certa de Deus agir, né? Hoje eles estão aqui na minha casa, tá? Não é mentira. O que o Cícero acabou de falar pra vocês é verdade. Hoje em dia é difícil você, só porque você conheceu pelo YouTube, né, Cícero? Sim. Né? Você não conhece. Eu te conheço porque nós conhecemos, fala pelo WhatsApp, você me vê meu vídeo, mas você não sabe a minha história, você não sabe a minha vida. É. Mas estamos aqui, estou na minha casa, pessoal, eu veio trazer aí o que vocês também me deram, ajudou. Eu só tenho a agradecer. Então foi assim que eu conheci esse homem, essa mulher, através de Vida na Roça, que eu gosto de assistir, gosto de ver o almoço. Aí eu vi essa Madalena comendo aquelas frutas, aquelas mangas, né? E eu me interessei pelo vídeo deles. Então, foi assim que a gente se conheceu. E hoje eles vêm trazer o presente aí que vocês também deram pra mim também, ajudou. Eu tenho que só agradecer a Deus primeiramente, depois vocês, né? Agradecer, pessoal. Só agradecer, só tenho a agradecer. Eu sei que muitos dos meus amigos também vão ver esse vídeo, que estão aí também no canal do Cícero Ferreira também, que a gente se conheceu, apresentei o Cícero também na live. Então, muitos vão ver esse vídeo, pessoal, compartilha aí o vídeo, deixa seu like aí, né? Porque é bom pra ajudar também o canal também, pra crescer, né? Então, muitas vezes a gente é julgado pela aparência, né, Cícero? Sim. Mas não é, né? Infelizmente acontece sim, isso. Sim, nesse YouTube aí, Cícero, a gente conhece de tudo, né? Mas Deus tá no controle, tá na frente e tudo que ele falou que ia fazer, tá fazendo. E hoje eu ganhei meu berço, né? Eu não, da neném, né? Não, hoje ele ganhei, é, né? Em termos ele é seu, né? É. Eu quero aproveitar então e fazer um agradecimento aqui. Quando nós víamos os valores dos berços nas lojas e também pela internet, nós encontrávamos aqueles berços que eu falo que foi feito de papelão prensado. Aí um dia em casa, preocupado com essa situação, Yara, a minha esposa teve a brilhante ideia de procurar um berço de madeira usado. Madeira é madeira. Aí a gente que é
assessorado pelos anjos do Senhor, eu sempre falo isso, que a minha vida é consagrada a Ele, encontramos uma doutora, e essa doutora estava desfazendo de um berço, e como a situação do brasileiro não está fácil, mesmo sendo uma doutora, ela precisava vender esse berço. E ela fez um preço assim absurdamente baixo, porque eu fui pesquisar o valor desse berço, posso dizer para você 10 vezes mais o valor na loja. Que ela comprou o berço em casa de luxo, né? Em casa de luxo não, a palavra está errada. Em casa de pessoas mais granfinas, por assim dizer. E eu peguei o meu carro com a Madalena. Nós fomos, não é na cidade de Limeira, é em outra cidade chamada Piracicaba. Nós fomos, conhecemos essa doutora, tivemos o privilégio e a honra de fazer amizade com ela, que tem uma história de vida tremenda, porque tem um filho também especial. Então, eu ainda disse assim, Madalena, isso não pode ser coincidência, porque a Yara também tem um filho especial. E o filho dela deve ter o quê, Madalena? Uns 3 anos? 4 anos? Acho que 4 para 5 anos. Uns 4 para 5 anos. O menininho também é especial. Aí nós conversando, ela pegou, mostrou o berço para mim, eu fiquei encantado quando eu vi o berço. Porque, modéstia à parte, se tem uma coisa que eu aprendi a entender, é madeira. E o berço é de madeira. Ele é simples, mas ele é bonito. Isso. Um berço desses que eu falo, que é feito do material parecendo papelão, que se alguém souber, coloca o nome nos comentários. O mais barato, Yara, foi 450, mas quase um xing-lingue. E o melhorzinho, 850, 900 reais. Depois você vai ver o berço que nós trouxemos, que não tem nada a ver uma coisa com a outra. E começou pessoas a entrar em contato comigo, até mesmo dos Estados Unidos, veio dinheiro para te ajudar. Obrigada, então, Deus abençoe. Toda honra e glória seja dada ao Senhor. Aí eu conheci há muito tempo a Dona Maria de Lourdes, que é uma pessoa maravilhosa. Eu não vejo a hora de conhecê-la pessoalmente. E o meu filho um dia passou na casa dela, pegou Uno, levou para nós carregado de roupa, que já foi tudo distribuído. Aí eu liguei para ela e ela falou, não, nós vamos ajudar sim a Yara, a família dela. E fui falando com mais um. E Deus então formou um grupo. Então nós somos um grupo. Se alguém desejar ajudar a Yara, entre em contato comigo. Meu WhatsApp está aí na abertura do meu canal. Ou então entra em Yara Souza, canal da Yara Souza. Você vai ver o rostinho dela lá. Gente, é uma vida que ela está carregando ali. Sem contar que ela tem mais um filho pequeno, especial, para cuidar. O esposo dela esteve ali comigo, me pediu até desculpa, mas eu vi que ele é um homem muito responsável e foi trabalhar, deixando a gente aqui na casa da Yara à vontade. E isso não compete a mim nem a minha esposa. Isso é Deus que faz com que a gente consiga ganhar a confiança das pessoas. Então, Yara, vamos agora lá dentro. Vamos. Você me convidou para tomar um café e eu quero tomar um café. Nós vamos conversar mais. Uhum. Pessoal, vocês me dão licença, daqui a pouco eu volto. Um abraço a todos. Mais alguma coisa, Yara? Não, vamos agora lá para cima para nós tomar café. Vamos. Gravando, Cícero? Gravando. Ó, essa daqui é a 11 horas. É dobrada, né? Só que ela saiu mais cedo hoje. E essa daqui é a dobrada e tem aberta. Essa daqui sua, ela tem dois tipos que eu vou te dar. Sabia, né? E essa aqui é 9 horas, ó. Olha o seu vaso aí atrás. A gente vem trazer presente e ganhar presentes. Madalena, eu vou te falar uma coisa. Aqui onde a gente mora, devido ao telhado, eu tinha muita orquídea, muito. Só que aqui, eu não sei o que acontece, se a terra... Aquela orquídea que eu vou te dar também, ela vai sair flora, tá vendo ali, ó? Uhum. Se você quiser colocar ela no vaso, eu esqueci o nome dela. Ela vai encher, ela é bem rosa. Isso aqui também, ó. Você coloca naquela... Eu esqueci, num vaso assim, mas na parede, essa daqui. Você vai quebrar, corta ela com a tesoura aqui, ó. Pega uma terra boa, enterra ela, igual isso aqui, pode fazer a mesma coisa. Ela vai encher de flor na sua casa. Ela pega por estaquia, né? Daqui a pouco vocês vão ver ela aberta. Que interessante, né? É. Essa aqui então é da Madalena? Essa é da Madalena, 9 horas, e essa aqui é 11 horas, que é da Madalena no vaso. Madalena vai levar a planta, Madalena. Nossa, olha. A Madalena tão feliz ama quando planta, plantão, feliz. É, quando ela ganha planta, ela fica muito quer feliz. Quer me agradar, me dá planta. Primeiro dá uma melancia. Primeiro dá uma melancia. Não, ela quer agradar você, primeiro a melancia. Eu melancia. Eu nunca vi uma pessoa gostar tanto de melancia. Gente, eu não gosto, não curto melancia. E a Madalena é apaixonada. Não. Mas você engoliu uma melancia aí?
Melão. Melão. Daqui a pouco vocês vão ver ela aberta. Essas daqui é fechada. Deixa eu ver, todas são fechadas. As outras que são abertas aqui tem dois tipos, viu, Madalena? Dois. Ah, é? Dois tipos que tem aí. Nossa, muito obrigada. Essa aqui é a Lágrima de Cristo que o pessoal fala, é, né? É, muito conhecida. Essa aqui, eu esqueci o nome dela. Aqui eu achava que era Jade, mas não é Jade, não. É uma... Essa daqui é a Azaleia? Não. Qual? Essa aqui? É. Não. Deixa eu te falar, Madalena, você tem... A casa de vocês tem quintal de terra? Não tenho, nossa, é corredor. Nós concretamos tudo e fizemos um corredor. É, né? Mas a gente tem muita terra, né? Consegue muito vaso, muita terra. Então, depois você leva essa Lágrima de Cristo pra você, ó. Leva ela, faz uma estarquia que ela vai subir. Mas e você? Vai ficar assim? Madalena, não esquenta. Depois isso aqui eu tenho uma casa aqui em cima que o cara vem de trás baratinho lá da chácara dele. A gente compra a mudinha assim a R$10, então você leva ela. Aí toda vez que abrir você vai lembrar de mim. Às 11 horas também. Às 9 horas também. Você vai tirar ela daí, você vai plantar ela, Madalena, ela vai ficar verdinha. Tá? Às vezes quando coloca canela em pó, que é muito bom. É, agora a Madalena tá acabando com as minhas canelas em pó. Não, isso aqui tá assim, ela tava... Ainda bem que eu compro por quilo na zona cerealista, isso é mais barato. Não, isso aqui colocou a canela em pó e também tem a farinha de osso, né? Que você também, é, sabendo colocar, as plantas ficam assim bem bonitas. Agora vocês escutaram o grito do meu guerreiro. Vamos lá. Acordou. Passa lá então. Não, acordei nada, Madalena. Desliguei a água. Entra, Cícero. Com licença. Seja bem-vindo à nossa humilde residência. Mas é assim que eu gosto, sempre foi. É, aqui é meu. Aqui é a nossa casinha. Como diz a gente, é onde a gente se esconde. É onde se esconde. É onde a gente se esconde. Vem aqui, Gu. Vem cá, Gu, deixa eu te conhecer. Vem. Tá sem roupa? Vem aqui. Deixa eu filmar esse moço bonito aqui. Ô, oh, menino bonito, você tá bom? Você tá bom? Tá? Fala oi pro pessoal aqui, fala. Tudo bom, meu lindo? Fala oi. Dá um abraço. Fala, né? Oi, fala. Você fala vai oi. Me dar um abraço? Fala oi. Deixa eu só tirar aqui, Cícero. Que tá... Eu coloco ela pra dormir que ela é bem mais fresquinha. Uhum. Aqui, dá um abraço na Madalena lá, dá. Ô, bonitinho aqui, não vou te filmar. Dá um abraço na Madalena. Nós tem um ali que não vai ser filmado. Tudo bem? É? Não, moço. Mas ele é maior que o... Que... Aqui, ó. Esse que você viu. O Cleiton. Ah, aquele lá, o Cleiton? É. Não, mas não tem problema não, Cleiton. Oi. Você tá bom? Vem cá um pouquinho para o pessoal conhecer não, você. Não, tem cá. Problema. Não, ó. A minha câmera não morde. Viu? Muito pelo contrário. Essa câmera vem cá, todas vem, falhas, vem cá, né? Vem. E esse meninão bonito aqui, gente? É, tá. Bom, eu não aqui. Sei, Yara, se a doutora vai ter acesso a esse vídeo. Mas ela tem um menino... Ele é um pouco menor que ele, né, bem? É autista também, Cícero? Também. É, né? Ó, uma doutora, viu? Sabe por quê? Porque ela vai se especializar nessa área para ajudar as pessoas necessitadas. Isso que eu achei lindo nela. Ela falou assim, eu quero me especializar, quero ficar um... Quero me tornar... Eu falei assim, procuro se tornar a melhor médica do Brasil nessa área. É porque tem um tipo de autista, né? O bullying é hiperativo, ele... Daqui a pouco não, é um tipo não, igual. Assim, é, dá uns 5 minutos nele. Não, é igual, Yara. Igual. É? É. Aí ele tá assim de boa, mexendo no celular. Daqui a pouco você já não sabe mais, ele já muda. Aí você tem que ter aquela ginga pra não entrar em desacordo, pra não dar, pra não gerar aquele conflito. Sabe? Mas o dela fala? Bem pouquinho. O Gustavo, porque ele ficou um ano na UTI, então ele teve várias paradas cardiorrespiratórias. Então faltou oxigênio no cérebro. Então ele fala, mãe, porque a gente, eu parei a vida cristã do meu filho. É mãe, pai, a mamadeira e papá. Acabou. A gente não sabe. É mais ou menos lá, né, Madalena? Mais ou menos também. Eu não sei quando ele tem dor. A gente sabe quando ele agita, agita, agita e chora sem parar. Eu sei que ele tem dor. Você sabe que ele tá aí eu sei que é dor. Senta aqui. Ele entende, né? Mais ou menos. Ele quer ser filmada lá. Quer ser filmada, deixa eu ficar mais longe. Você gostou da câmera, foi? Hein? Água. Cadê a água dele, Cleiton? Vou desligar aqui pra você poder vir pra cá, Cleiton. Eu vou fazer um café pra mim. Bom, amigos queridos, agora nós já tomamos um café. Madalena tá comendo um pãozinho ali. E agora o que nós estamos falando? Falando das nossas vidas, falando de como eu conheci Madalena e ela conversando sobre a vida dela também. Então nós estamos num momento aqui só nosso. Momento que não dá pra compartilhar, porque tem muita coisa que a gente fala aqui, que é da gente, particular. Não que vocês não mereçam ouvir, não tem nada de grave, né, Yara? Não. Mas é momento da gente. Eu só tô dando essa pinceladinha aqui, colocando esse take aqui, pra dizer como que nós fomos bem recebidos, gente. Fomos bem recebidos, ela já se prontificou. Eu até falei, não precisa fazer isso. Fazer, tá? Mas... E você não tomou só café?
sempre. Eu tomei café pretinho, assim. Um café gostoso, do jeito que eu gosto. Eu gosto de café forte, quase sem açúcar. É a criação, né, Cícero? É. Quando a gente já vem, a criação, eu falo, sempre vem de berço, né? Minha mãe, ela sempre, quando chegasse, se tivesse uma visita, tipo assim, chegou alguém, põe água no café no fogo. Na minha casa também era assim. A gente não podia passar na frente de jeito nenhum. Ah, não, se passasse, o rabo tatu comia na costa. Não, ela falava depois, ela só apontava o dedo depois, aí a gente ficava quietinho. E primeiro servir os convidados. Quer? Miolinho eu quero. Depois aqui. A gente sentava pra comer. Pegar o miolinho de pão que ela não come, eu vou comer. Mas tem que ser, né? Tem que saber tratar as pessoas, né? Se quando a gente vem a criação, né? Eu também fui criado desse jeito. Não, a criação, ela me viveu. Assim, minha mãe sempre falava, e hoje eu não tenho mais ela aqui. Ela se foi com 53 anos com infecção de urina. Nova, e 30 dias minha mãe morreu. Nova. Deus. 30 dias minha mãe foi embora. Mas eu aprendi muito com a minha mãe. Hoje, se eu sei o que eu tô sabendo hoje, o que eu aprendi a ser mãe, dona de casa, foi com um ensinamento que eu tive com a minha mãe. E eu agradeço a Deus. Minha mãe era pessoa muito evangélica também. De boa forma. Muito evangélica. Você fala isso, né, Cícero? Oi? Ele que sabe melhor, né? E que é bem? Eu falei, olha aqui qual barriga maior. É minha. Para que inveja, Madalena. Gente, eu tô aqui com a Yara. E a gente já subiu as coisas que nós trouxemos para ela. E nós vamos fazer a entrega das coisas. E eu vou falar um pouquinho de cada coisa, tá? Primeiro, Yara, eu vou começar por esse paninho aqui, ó. É um trabalho meu que eu faço e eu adoro essas coisas. E eu fiz assim com muito carinho. Eu não embrulhei porque não, eu não gosto muito de formalidade, viu? Então eu fiz e te dou com muito, muito carinho, tá? Você usar na sua cozinha. É, eu vou usar, né? Senão eu deixo lá guardado lá porque eu não deixo nem mexer. Mas você tá afogando. É. Você às vezes eu faço alguma receita, põe em cima, depois tira, né? Isso. Mas não deixa de usar? Porque se você não usar, vai ficar novo, e você não usa, alguém um dia vai usar. Aconteceu com a minha mãe, dela comprar um pano de prato daquela queria da galinha da Angola, ela só comprou também, ficou lá, que ela não usou. Não deu então, tempo. Aí você usa, tá aconteceu bom? Aconteceu com a máquina. Obrigado, viu? É, exatamente. É. Então tá. Quero agradecer, viu? Todos vocês, todos, eu vou usar esse aqui. Mas assim, eu tenho ciúme, tudo que eu ganho, gente, eu tenho ciúme. Eu morro de ciúme que eu ganho, morro. E eu quero agradecer, você... Tirou o teu tempo também pra vir na minha casa, prazer também. Não tirou meu tempo não, isso que faz parte. Todos que ajudou também. Faz parte do meu tempo. Quero agradecer todo mundo. Porque, na verdade, eu não teria condições agora de comprar um berço, de jeito nenhum. O que eu ia fazer, eu ia citar nome por nome. Mas eu achei melhor não fazer nome por nome. Não, eu tinha anotado, anotei tudo. Anotei. Só que alguns não querem que fale. Então, já que não quer que fale, então não fala de ninguém. Mas eles sabem que eles ajudaram, tá? Então vamos lá? Então, aí eu tinha comprado uma espuma, daí eu fiz, comprei o tecido, primeiro eu forrei o colchão, mostra aqui. Esse colchão aqui é um colchãozinho que a Madalena forrou para deixar ele mais resistente, ficar mais fácil para... Assim, ele tava sem capa, sabe? Tirou a capa porque tava puxadinha. Aí eu tirei, forrei de novo, mas ele tá novinho, sabe? Aí você que fez tudo? É, fiz aqui. Aí aproveitei, sobrou tecido, eu fiz dois travesseirinhos pro seu bebê. Obrigada, Madalena. Obrigada. Aí você coloca a franinha aí, né? Isso, essa almofada. Tem que encostar lá na cama pra você. Madalena, posso falar? Tá vendo essa almofada? Eu tenho uma ali bem pequenininha. Eu não durmo sem aquela almofada, agora eu não vou dormir sem isso aqui. Aí, ó. Não, é sério, gente. Eu tenho uma almofada ali que eu tenho. Eu só durmo se ela estiver do lado, agora eu vou dormir com isso aqui, viu, gente? Ó. Isso aqui é amor pelas coisas que a gente ganha, né? Pode ser sempre do jeito que for. Eu sei o que é isso porque eu durmo com dois travesseiros ainda essa noite. Parece que é mais gostoso dormir. Eu durmo com um aqui e o outro aqui. Não, mas ele tem que ser o pequenininho, se não tiver pequenininho. Agora já tomou lugar. É o cheirinho. Não, é porque eu gosto, não sei. Fala que é o cheirinho. Não, pode falar, cheirinho. Pode falar que é o cheirinho, não tem problema não. Viu? Eu sei de mulher casada que só dorme chupando dedinho. Não, então fala que é o cheirinho. Meu cheirinho é o marido, né? Tá certo. Que coitado. Muito bom, você para em cima da cadeira ali, bem. Tá bom. Essa cadeira aqui, ó. Perto do colchão. Madalena caprichosa, viu?
Agora que tem esse quadro. Esse quadro, né? Essa moldura que nós vendemos como foto e tudo. Então, esse vidro, inclusive, é um vidro novo, logicamente, porque nunca foi usado. Eu trabalhei nas casas que eu trabalhei, geralmente a gente ia subir as escadas, então a gente ficava nas paredes. É, isso mesmo. O nenenzinho vai nascer, você vai fazer várias fotos. E o Gugu, né? Colocar foto do Gugu também. Vai colocar, vai. A mãe dela vai desmontar, vai tirar essas fotos. Vira pra cá, bem? Muito interessante. E bota pra cá. Tirar a foto, tá? É muita gente aqui às vezes. Esse ano que ficou vindo. Tá? Não, mas isso aí é mostruário. Ah, mas tem gente aqui nessa. Não, mas é mostruário de loja. Bom, tá bom. Então não quer colocar? É porque a imagem, às vezes a pessoa não. É. Não quer que mostre, né? Aqui algumas roupinhas. É pro bebê, são usadinhos, mas ó. Não tem problema. Então. Assim, bom estado, tá? Desculpa a sacolinha, cadê a. Obrigado, Madalena. Lá em casa eu vou separando, Yara, as sacolas, tudo no meu corredor. Vou colocar meus nomes, sabe? Aí você coloca. Aí colocou meu nome. É, cada família. Aí eu coloco o nome pra onde eu vou levar. Porque daí cada viagem que eu faço, já vou lá e já dou uma olhada com a Madalena. É porque comprar roupa de bebê também é estranho. É, e perde muito. Perde muito, né? Eu não sei do Gu porque eu não tive. O Gu não pôde usar roupa. É. A do Cleito foi muitos anos atrás, né? Então eu nem lembro direito. Porque minha perde mãe muito. Queria vestir tudo. Mas eu só, Deus abençoe todos vocês. Obrigada, Madalena. Obrigada, Cícero. Coloca ali em cima. Pode ser também. Isso aqui foi doação do grupo, né? Não, isso daí foi doação. Do grupo? Né? Não, doação do. Daquele rapaz dos Estados Unidos. Então. Ah, do grupo? Não, desculpa, tá certo. Perdão, gente. Esquece o que eu falei, passa a borracha. Ah, eu quero ficar também de internacional. Como assim? Também. Tudo aqui? É, tudo, aqui é tudo. Fralda, tá? É, fralda. É. É, eu comprei assim. Ah, um legal. E uma AP. Eu acho que ela vai ser gordinha porque ela com 27 semanas estava com 1.300. Então. Né? A gente tá aqui, ó, o presente de fralda. Que vocês nos ajudaram, né? Vocês nos ajudaram. E agora, sentimos também, né, de trazer uma cestinha básica. Deus abençoe. Que vai ajudar com certeza, porque alimento é necessário. Sempre bem-vindo, né, Cícero? E a cereja do bolo, que é. Que é o berço, que foi o berço que você pediu pra mim. Olha aí, né? Tem. Deixa eu perguntar, como vai chamar? Lorena. Então esse aqui é o presente da Lorena. Da Lorena. Com o colchão. É. Bom, tudo aqui basicamente é pra ela, né? E pra você. E eu vou pegar. Trouxemos um presentinho. A gente sabe que vai ser utilizado por ele. O seu menininho, ó. Uhul! Eu vou mostrar pra ele. Gu, vem aqui. Gu, vem aqui, meu bem. Vem cá. Eu não sei se você dá pra ele. Ah, meu Deus do céu. É a bala que ele mais gosta, é a bala de bomba. Aqui, ó. Tem um presente pra você aqui, ó. Tem um presente pra você aqui, Gu. Ó. Segura. O carro aqui que eu não vou dar pra ele. Segura, senta. Eu trouxe pra ele também. Olha. Tá bom. Olha que você ganhou. Mas eu vou deixar. Ó, Gu. Ganhou um carrinho. Vai lá, Gu, ó. Pra pegar. Pode tirar, Dudu. Pode tirar de lá. Oh. Não quer pegar. Depois ele pega. Deixa aí. Na hora que ele quiser pegar, ele pega, né? É. A cadeira, tipo, você faz. Não sabe levantar? Tá aqui então, pessoal, meu presente aí pra ganhar de vocês aí, ó. O berço. Eu adorei o berço, gente. Adorei, sincera. A cor do berço. É. E é madeira mesmo. Dá, ele é dá umas pancadinhas, dá umas pancadinhas nessas madeirinhas aí. Pra é bater rústico, nas né? É, ele é rústico. Realmente não é aquele que eu falei que parecia mais papelão, né? MDF, aqui embaixo, não, ó, aqui nessa sacolinha estão os parafusos, tá? As rodinhas, rodinha, né, as rodinhas também, tá? Então aqui tá, estão, né? Estão tudo aquilo que nós conseguimos, graças a Deus. Os amigos queridos aí que trabalham comigo. Então aqui está a Yara, aqui tá o brinquedinho que nós adquirimos para ele. Esse menino, é que ele não para, né, gente? A gente sabe que é assim, é normal. Não, cadê você, cara? Você quer dar mais alguma palavra em especial para fechar o vídeo, Yara? Eu quero agradecer, né? Então fica à vontade. Quero agradecer você, agradecer todos os inscritos também, né? Eu quero agradecer também as pessoas também que têm entrado em contato comigo, né? Para perguntar como que eu tô, né, Cícero? Sim. Quero agradecer a todos eles também. Eu creio também que muitos vão ver esse vídeo também. Muitos amigos meus vão ver esse vídeo, né? E não conheci minha casa. Nunca mostrei. Então vocês estão em primeira mão, vocês estão vendo como é que é. A que vocês estão vendo a minha vida, né? É. Hoje vocês entraram aqui, vocês estão vendo como é que é. Porque antigamente eu colocava um celular ali e eu ficava aqui. Uhum. Vocês não, vocês estão vendo do começo de onde você entrou até a dentro da minha casa.
casa, né? E um pequeno detalhe antes que eu me esqueça. O esposo dela, por ser um homem responsável, foi trabalhar, porque ele tem um compromisso dele. Ele chegou 3 horas da manhã de um hospital com muita dor, mas Deus abençoou que essa dor já, vamos assim dizer, diminuiu. E ele falou, Cícero, fique à vontade com a sua esposa aqui em casa, eu tenho que trabalhar. E como eu sou pai de família, eu sei que se ele foi é porque ele é responsável, tem uma família para cuidar. Tá bom, pessoal? Eu não tenho palavra, mais uma vez eu não tenho palavras para agradecer a Deus, primeiramente, a vocês, meus queridos amigos. Se alguém sentir no coração de fazer alguma doação em espécie, pode fazer, é necessário, a gente vai continuar acompanhando a Yara. Não é só vir aqui, entregar aqui e esquecer a Yara, não. Tem agora um caminho a ser trilhado. Tem uma bebezinha para nascer, a menininha, né? Uma bebezinha para nascer. E nós vamos procurar seguir essa história que nós estamos acompanhando. Deus abençoe vocês todos. Ah, não esquece de falar do rapaz, do menino dela, que ajuda ela, né? Ah, sim. Ela tem um filho chamado Clayton. Vai fazer 19 anos agora. Um menino bonito, 19 anos, é acanhado, ele não gosta de aparecer. Nem nos meus vídeos. Mas eu até coloco a foto dele, não vai ter como escapar. Mas eu vou botar a foto dele pra vocês verem. Um menino bonito, trabalhador, ajuda em casa que, olha, tem muitas meninas que passam vergonha perto do que ele faz. É ou não é, Yara? Até a louça, não fica a louça, que ele lava tudo. Ele lava tudo. Então, quero dizer para vocês que foi um prazer imenso para todos nós estarmos aqui, correto? Um abraço, pessoal. Tchau. Até o próximo vídeo aí, né? E vai ter mais vídeo, né, Cícero? Se Deus quiser, vai. E compartilha aí, pessoal. Vocês que estão me acompanhando também, compartilha o vídeo. Não esquece de deixar o like, é importante para o canal, né? Isso. E só agradecer a Deus primeiramente, depois a vocês que me ajudaram. Só agradecer mesmo, né? Isso. Estou aqui ao lado do Reginaldo. Lembra que eu falei que por ele ser responsável, ele não estava conosco porque ele foi trabalhar. Ele tem essa família para cuidar. É só olhar aqui e já veja. A pessoa trabalhadora você vê no rosto. Não precisa muita coisa, não. Não é flanelinha, não é fresquinha, não. É um batalhador. Ele chegou aqui e falou, Cícero, você vai me dar uma licencinha, vou tomar um banho que eu estou cheirando gasolina. Porque ele é mecânico. E aqui está o Reginaldo. Hoje, a partir de agora, meu amigo. A Yara não precisa falar mais nada, porque nós já falamos. Então é meu amigo, amigo da minha esposa, amigo da nossa família. E ele quer dar uma palavrinha, e eu falei, então você vai dar essa palavrinha na presença dos nossos queridos, tanto os inscritos, como os que nos visitam. Então, é vergonhoso também? Tenho um pouco de vergonha, sou um pouco tímido, tá? Não tem ninguém filmando, não tem ninguém filmando, não. Só fala pra mim e esquece lá. Eu não sei ter as palavras. Não precisa, agradecendo. Não precisa. Tá, o que você tem proporcionado aqui. Na verdade, eu vou corrigir você. Eu vou passar para você, nós. É um grupo de pessoas das quais eu faço parte, que ao ser contactado pela Yara, nós estamos reunidos para vir aqui e fazer isso com amor, fazer isso com carinho. E o que eu quero de volta é realmente essa interação de amor entre pessoas, entendeu? Ah. E é assim, então, corrigindo aqui, eu quero agradecer a todos que ajudaram. Amém. A gente é, tá? Sim. E a gente é muito grato, porque foi uma ajuda sem... Na hora certa. Na hora certa. Isso é bom. Sem comentar, essa ajuda que vocês deram com a gente. Isso é bom. A gente agradece muito, tá? Principalmente você também, que teve o contato com a Yara aí, tá? Sim. E muito obrigado, viu, gente? Muito obrigado. Coração. Tá bom? Agora aquele abraço. Da Madalena. Agora aquele abraço. Deus abençoe você, viu? Obrigado. Foi um prazer imenso. Eu agradeço. Eu achei interessante como você me conheceu lá embaixo. É porque nós vemos na televisão. Aí, ó, viu? Aí, ó. Olha, pessoal. Quem é youtuber fica esperto, viu? Fica esperto. Eu tô em Carapicuíba, num lugar grande. Eu subi na rua tomando informação a pé. Ele passando com o carro, ele virou e falou: que é o Cícero. Então é assim. Nós vemos filho, nós vemos filho. Então tá bom. Só conheceu? Então tá bom? Muito obrigado e eu quero que você retorne mais vezes aqui. Vem, assim que Deus preparar, a gente vem sim. Agora você vai preparar um almoço pra você. Tá? Não, não é preciso não, viu? Mas... Não, ele quer fazer uma coisa com a carreteira aí, né? Ele que vai se virar com a carreteira. A gente tem esse nosso jeito, porque a gente lida no dia a dia com o público, a gente escuta coisas que a gente não gosta de escutar. Mas como você tá convidando, a gente aceita, de coração. É assim que Deus falar, a gente vem de coração. É, fico feliz por isso. Bom, vamos olhar lá e dar um tchau? Tchau.
tá? Ali dentro. Tchau, pessoal. Deus abençoe vocês, viu? Obrigado. Isso aí. Bom, meus queridos amigos, agora já são 13 horas e 39 minutos. Estamos no chamado Rodoanel de São Paulo, voltando para a nossa cidade, que é Limeira, depois de termos levado esse carinho especial para essa família especial, contando sempre com a colaboração e a ajuda de vocês, que cada um sabe aquilo que pôde nos ajudar, mas que fizemos uma família feliz e vamos continuar firme nessa nossa missão. Quem puder nos ajudar, não se acanhe, tem muita gente para ser ajudada, inclusive ela que vai ter o bebezinho, nós vamos acompanhar. Então estamos retornando para casa agora, Deus abençoe a todos, minha bateria está querendo ficar já no vermelho e vamos daqui a pouco ter que ganhar um tempinho. Ah, pessoal, uma coisa que ela me falou é que ela não tem roupinha. Então, quem puder ajudar e quiser ajudar, que estiver próximo de mim e quiser ajudar, daí a gente vai dar um jeito de retornar lá para levar a roupinha pro bebê. Pra bebê, né? Que vai chamar Lorena. Um abraço a todos, gente. Como sempre. Um abraço, meu. Nós vamos passar agora em um túnel. Túnel bem grande, gente, eu não sei quantos metros ele tem, mas é um túnel bem grande. Às vezes as pessoas chegam aqui e correm demais da conta e não sabem que aqui dentro tem radar. Aí toma multa e não sabe porque tomou também. Eu saio por aqui, eu pego a rodovia Castelo Branco,
paga um pedágiozinho de R$2,10, atravessa e sai aqui. Tem muita pessoa que não sabe e fica parado no trânsito porque não tem noção. Mas a gente que faz isso há anos, então a gente sabe que por aqui dá pra sair. Um pedágiozinho aqui embaixo, um pedágiozinho barato, e vale a pena cortar por aqui. O ônibus errou? O cara do ônibus errou, passou por cima? Aí passou por cima do cone, lá vai ele, gente, ó. O cara do ônibus errou, passou por cima do cone, lá vai ele. Por isso que apitou, né? Eu não sei, acho que ele não percebeu. Ah, mas eu vou falar, hein, pessoal. Vocês chegaram a ver aí na filmagem? Ele errou, entrou no vermelho, passou por cima do cone. Será que tava no zap zap? Sei lá, não é da minha conta também, né? Quebrou o negócio? Ele passou em cima do cone lá no vermelho e foi que foi. É que aqui o negócio, que nem diz o ditado, o buraco é mais embaixo. Já perceberam, já parou, lá vai ele. Meio sem gração, vamos ver o que ele vai falar pro rapaz lá. Tudo bem? Bom trabalho para você. Obrigado, tudo de bom. Obrigado, um abraço. Pessoal, nós estamos agora na Bandeirantes. E o tempo está de chuva. Está bem fresco mesmo, porque agora a água já está caindo ali na frente. À esquerda, no vídeo, está chovendo bastante. Estamos na região de Jundiaí. Tem até um avião lá no alto, entrando na chuva, pode descer e virar copos. Parece que ele tá devagarinho. Só parece. Tá entrando no sentido cabeceira da pista daqui da Santos Dumont pra dentro da pista. E a viagem tá sendo uma bênção. Estamos conversando a respeito das o que aconteceu nesse dia, né? Eu e Madalena vamos trocando ideia a respeito disso. E ali vai os motoqueiros, ou sei lá como é que eu posso chamar essa turminha. Hoje é sábado, então eles amam curtir moto, né? Até que você tá sendo comportadinho esses aqui. Dura quando pega chuva, né, pessoal? É, a moto ali, é tudo de bom. É uma mulher. É. E lá na frente, é. São duas mulheres ali na frente. Ela avisando que tem radar. Deixa eu acelerar mais, porque eles estão pedindo passagem por causa da chuva. Está aqui uma mulher à nossa direita. É outra à nossa direita, está bem chuva. O cara está avisando ali, pessoal, para ir mais devagar. Está todo mundo avisando, para tomar cuidado. É outra mulher aqui também à minha direita. Uma senhora de idade, por sinal, viu? Uma senhora de idade, não é novinha não, pessoal. Está aqui na minha direita. Outra mulher aqui. É tudo mulher, gente. Acabei de ver, é tudo mulher. É a maioria mulher. De idade. É tudo mulher de idade. Pelo braço. Olha só, hein? Uma Kawasaki. Essa aqui é uma Harley Davidson. E a mulher tá aqui, ó. Ó, de idade, meu Deus. Madalena, você viu que charme? A maioria, sim. Eu vou entrar na frente dela pra proteger elas da água. Pra que não pegue muito água nelas. Vou deixar elas colar na minha traseira aí pra ajudá-las pra que elas possam... É, não tomar tanta água. Ué, tá parando de chover. Nem passamos bastante. É, passamos. O mineiro fala que isso aqui é uma manga d'água. Já passamos pela manga d'água. Galera, você vê? E cada pingo grosso, gente, vocês precisam ver os pingos grossos que tá caindo aqui, viu? Deve estar doendo na pele delas. Ah, dói. Tem delas que não tem cara de manga curta, né? Pegamos uma chuva em Minas Gerais, eu e Madalena, que eu não gravei pra vocês. Gente, nós não conseguimos ver 5 metros na frente na pista.
Mas Deus nos levou em paz, com sabedoria. Igual está acontecendo aqui agora, está chovendo. Nós estamos devagar. É realmente. E embaixo o capacete, aí complica tudo. Estamos de volta na rodovia Anhanguera. Nesse trecho aqui de Campinas, que nós estamos passando por Campinas até mais ou menos ali em Americana, vocês que são inscritos no canal ou visitantes que estão me ouvindo agora e vendo o vídeo, tome muito cuidado, pessoal. Aqui é radar um praticamente em cima do outro, 100 km por hora aí, ó. Aí a prova aí, ó. 100 km por hora. E os rodoviários ficam na lateral trabalhando, cumprindo o dever deles, né? Lógico. Mas não tem misericórdia não, errou por gol, viu? Então vocês ficam sempre andando aí a parte da velocidade, cuidando. Se bem que é o correto também, né? Nós temos que estar debaixo da lei. Se a lei diz que é 100 por hora, 95 tem um tranquilinho. Se vir alguém forçando a barra atrás com o seu isca-alerta ligado para a esquerda, procure deixar o camarada passar, porque eu já ouvi aqui nesse pedaço, o cara tirou num carro porque ele estava pedindo para passar, o rapaz não pôde deixar devido ao espaço que ele não tinha. Quando ele conseguiu um lugarzinho para deixar o rapaz passar, infelizmente atiraram no carro e o menino dele morreu. Então aqui nesse pedacinho, todo cuidado é pouco. Bom, meus queridos amigos, estou chegando na cidade então de Limeira. Estamos entrando agora na nossa querida cidade, que nos acolherá até agosto, setembro mais ou menos. Estaremos aqui ainda e, Papai do Céu continuando a nos abençoar, estaremos a partir do ano que vem na nossa querida Minas Gerais. Enquanto o tempo não chega, vamos continuando firme aqui na nossa luta. Isso se Deus nos permitir. É, assim. Tudo está nas mãos dele. Realmente, você tem toda a razão. A vontade dele e a vontade dele. Tem gente que não acredita em Jesus, mas nós acreditamos e é isso que importa. Então, se for a vontade dele, realmente estaremos no ano que vem ali na nossa terrinha, nas Minas Gerais. Nós estamos chegando aqui agora.